Começando mais um Drops News com as três principais notícias do dia, e a primeira é sobre o Twitter, porque usuários relataram acesso normal nesta manhã de quarta-feira. Mas e aí, voltou mesmo? A Agência Nacional de Telecomunicações, a Anatel, informou em nota que a rede social não foi liberada e que está verificando os casos informados. O X, antigo Twitter, está suspenso desde o dia 30 de agosto por determinação do ministro Alexandre de Moraes do Supremo Tribunal Federal. E a segunda notícia é sobre polícia, porque um servidor da Receita Federal foi baleado durante uma operação em Monte Alegre. A Receita Federal informou que o caso ocorreu quando as equipes foram recebidas a tiros ao abordarem um caminhão carregado de cigarros ilegais e escoltado por outros criminosos. Apesar de ter sido atingido durante a troca de tiros, o servidor conseguiu ser atendido com vida e passa bem. E agora a gente fala sobre economia, porque o Rio Grande do Norte é líder na produção de melão e colhe 7 vezes mais que o segundo colocado. O Rio Grande do Norte se consolida como o maior produtor de melão do país, com uma produção de 604 mil toneladas em 2023, superando Bahia e Ceará. Para continuar bem informado, você acessa o portal da Tribuna do Norte e confere mais notícias. Também tem as redes sociais do Sistema Tribuna para receber tudo em primeira mão. Eu fico por aqui. Tchau, tchau!